Fala galera, aqui é o Avant e no vídeo de hoje estou trazendo pela primeira vez no canal Squid Game, ou conhecido aqui no Brasil como Round 6 ou Round 6, que é um joguinho que imita aquela série na Netflix, cara, que tá todo mundo assistindo, que é muito maneirona, e você precisa atravessar desafios, passar por desafios e continuar vivão no joguinho maneirão e na série também. Velho, eu tô muito ansioso pra jogar esse jogo, ele lançou hoje, cara, acabou de lançar. E vamos lá para a primeira fase. Então deixa o like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Bora lá jogar Squid Game ou Round 6. Mano, nessa primeira fase, pelo que eu lembro, eu preciso chegar... Quando ela vira, eu paro. Quando ela vira, eu paro. Caraca. Virou, parou. Ela elimina todo mundo que tá se movendo. Virou, parou. Que massa, cara. Eu vou chegar entre os primeiros. Virou, parou. Quase levei, virou, acelerou. Agora vou ganhar. Consegui vencer, boa, mano. Que joguinho maneirão, cara. Que legal que inventaram esse jogo, velho. Deixa muito like, porque você é um dos primeiros do Brasil a trazer esse joguinho. Beleza, escolheu aqui. Essa daqui. Nossa, agora eu preciso fazer o desenho certinho, cara. Oh, ih, perdi. Nossa, o que eu faço, velho? Mano, o que eu faço? Tem que ser bem devagarzinho? Eu acho que eu preciso apertando bem devagarzinho, né? Ó, bem devagarzinho, consegui? Mostrei, consegui. Boa demais, bora para o próximo level. E a cada level vai aumentando o prêmio do vencedor. Cara, agora é a fase do cabo de guerra. Tem que apertar super rápido. O meu time... Nossa, vou perder. Aperta rapidão, aperta rapidão. Tô conseguindo? Ih, será que eu tô conseguindo, velho? Aperta mais rápido. Vou perder. Perdi, mas o que eu tinha que fazer? Não entendi esse jogo. Pulo pra apertar rápido, eu apertei e não consegui. Bora voltar. O que eu preciso fazer? Ah, eu tenho que ficar aqui no meio. Ah, eu tenho que ficar no meio do negócio, ó. Bem no meio ali pra ganhar. Agora tem que acelerar. Eu tenho que deixar a barrinha no meio ali, ó. Agora tá diminuindo, tá ficando mais difícil. Caraca, que difícil. Venci. Boa demais. E todos os outros foram eliminados. E o prêmio do vencedor só aumenta, cara. Beleza, quarta fase, a fase das bolinhas de gude. Eu tenho que jogar e acertar o buraquinho com a bolinha de gude, cara. Mano, o jogo é igualzinho a série, velho. Jogou, nossa, errei tudo. Foi muito forte, o cara vai ganhar de mim. Mais devagarzinho agora. Nossa, tem que ser mais devagar, velho, lascou. Nossa. O que eu faço, cara? Lascou. Agora vai dar. Mano, acho que vou perder. Perdi. Vamos reviver. Mano, consegui mais duas chances e eu não entendi como que faz pra jogar, velho. Olha isso. Tem que ser mais rápido. Quase, cara. O cara vai ganhar de novo. O cara me matou. Ele... Mano, mas também eu não ia vencer o jogo, velho. Mais de 100 pessoas participando, sei lá, 300 pessoas. Vencer de primeira assim? Não, vamos comer. Eu acho que vai começar de novo agora. Os caras me eliminaram, cara. Ah, passei pra fase 5. Eu tenho que escolher onde é ser... Ah, nossa, eles ensinam, velho. Vamos ver se eu lembro. É ali, ali. Mano, essa é de memória. Agora ferrou. É aqui, aqui, aqui. Vou lembrar. Que tem memória boa, velho. Beleza, então a quarta fase, que é a fase das bolinhas de gude, eu não consegui vencer. A quinta fase eu consegui. Agora a última fase é eu contra o último que sobrou. Que isso? O que eu preciso fazer? Quer pegar mais carne? Quer aqui pegar mais carne? Como que faz, será? Quem pegar mais carne ganha? Bate, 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 bate rápido. Vou eliminar. Eliminado. Consegui zerar o joguinho, hein? O jogo é só isso? Zerei o jogo, acabou. Mano, será que o jogo é só isso? Ganhei 45 bilhões de won, cara.
que dá aí, pra quem tem curiosidade, uns 200 milhões de reais. Agora é round 2. Então o jogo não acabou. Eu tenho que jogar novamente tudo? Será que vai ficar mais difícil? Vamos lá. Virou, parou. Virou, parou. Acelerou. Eu queria chegar em primeiro, cara. Morri. Calma aí, velho. Tem como eu escolher meu nome? Mano, não dá nem pra escolher o nome, velho. Mas calma aí, deixa eu começar de novo. Eu quero chegar em primeiro lugar agora. Parou. Se eu me mexer, eu perco. Eu queria muito chegar em primeiro lugar, velho. Virou, parou. Eu quero chegar em primeiro lugar, velho. Virou, parou. Primeiro. O cara vai chegar antes, cara. Vou chegar em segundo lugar. Tá bom, cara. Cheguei em segundo lugar. Rapidão, próximo level. Agora é hora que eu escolho a forma geométrica que eu vou cortar. Vou escolher aqui. Um círculo. É de boa. Um bem devagarzinho, ó. Bem devagarzinho. Sem quebrar, ó. O segredo é ir bem devagarzinho, cara. E o tempo tá acabando. Nossa, tem 15 segundos. 12 segundos, vai dar tempo. Foi demais, consegui antes do tempo acabar. Se eu não conseguisse, eu ia ser executado pelos caras de vermelho. Inclusive, o Abut tá de vermelho pra representar os caras do joguinho. Vamos lá, cara. Fase 3. Qual que é a fase 3? Ah, esse daqui. Agora eu aprendi, ó. Eu tenho que ficar bem no meio ali do... das setinhas ali, né? Vamos ganhar. Vamos acabar com os caras. Bem de boinha, ó. Venci. Caraca, bati meu recorde. Fui muito mais rápido que da outra vez. Eu acho que agora é a fase que eu não consegui passar, mano. Como que eu faço? Olha, velho. É muito difícil, velho. Como que eu vou fazer isso? Eu tenho que saber a velocidade que passar o dedo pra ir a bolinha. Olha isso, tem que ser mais rápido que isso. Ferrou, velho. Agora vai dar. Nossa, quase. Mano, tô aprendendo. Tem que ser um pouquinho mais rápido. Agora vai dar. Ah, não, cara. Tem que ser mais rápido. Lascou. Vou ser eliminado. Venci! Venci! Eu venci? Boa demais, cara. Da outra vez eu perdi, hein? Tô melhorando, tô ficando bom no joguinho. Galera, deixa o like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito e comente a nossa palavra secreta. Antes de eu começar o próximo desafio, comente embaixo nos comentários: jogo da Netflix. Jogo da Netflix. Porque esse daqui é um joguinho da série da Netflix. Agora, cara, esse aqui é memória. Foi. Ó, ali. Nossa, agora tá difícil, hein? Mas eu entendi. O Abut entendeu, cara. O Abut é bom de memória, velho. Agora é só ali, ó. Pum, pum, pum e pum. O Abut tá bom de memória, cara. Agora é a última fase? Acho que agora é a última fase. É só correndo e pegando bastante carne, porque eu preciso ficar mais forte que o meu inimigo, cara. Preciso ficar mais forte que o meu inimigo pra vencer dele, ó. Eu venho e aperto rapidão pra eliminar ele. Rapidão, rapidão. Levou. Eliminado. Vitória do Abut, cara. E o vencedor nesse jogo ganha 45 bilhões 600 milhões de won. Caraca, velho. Eu ganhei de novo. Eu já tenho 90 bilhões de won, velho. Eu tô muito bom, cara. Vou jogar só mais uma vez a primeira fase, porque eu quero chegar em primeiro lugar. Vamos ver se dá. Ih, já demorei muito. Caraca, é difícil chegar em primeiro lugar, cara. Vai. Parou. Pulou. Consegui. No último segundo e parei na perna dela, velho. Galera, seguinte, joguei duas vezes, tá bom demais. O jogo é sempre igual, porque na série tem apenas 5 desafios. 6, né? Tem apenas 6 desafios, por isso que é round 6. E já joguei os 6, aí vai ficar sempre se repetindo. Mas, mano, esse joguinho aqui é muito maneirão e eu acho que eles vão melhorar cada dia mais. E quando sair as próximas temporadas, eles vão adicionando. Esse daqui tá sendo o jogo mais baixado aí da App Store, da Play Store.
Por isso, eu resolvi jogar com vocês, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreva no canal se vocês ainda não são inscritos. Me siga no Instagram que tá aparecendo aqui embaixo, me manda mensagem aqui aos pontos do mundo. Valeu e tchau!